É, e aí, gente? A gente queria agradecer a todo mundo que veio ver o Desgraça. E a gente também, não sei quem veio ver a gente. Nosso show foi meio de última hora, assim. É, nós somos a Taifungos, uma banda instrumental e experimental muito nova. E a gente espera que vocês gostem do show. Thank you.
Obrigado. Enfim, nós somos, mais uma vez, a Toy Fungus. E a gente está muito feliz, hoje é o nosso primeiro show, não sei se eu falei isso. Mas, enfim, tem mais 3 músicas para rolar ainda. E é isso, espero que vocês estejam gostando. Muito obrigado. Thank you.
Muito obrigado. Nossa próxima música é... Nossa próxima música é tipo um MPB. É quase. Um MPB psicodélico, meio jazz, não sei explicar. Mas é quase isso. Thank you.
Obrigado. A gente vai tocar a nossa última música. Ela se chama Já Não Enxergo Mais as Cores do Mundo. É uma música um pouco triste. Mas antes de tocar ela, eu queria avisar que a gente está vendendo alguns CDs e eles são, tipo, feitos pela gente. Infelizmente, a gente não tem arte no CD, é CD virgem mesmo. Mas a gente está vendendo por 5 cada um. Ele tem todo o nosso EP, que já está gravado. E tem uma música a mais que não está em lugar nenhum. E vai ser lançado no próximo EP ou no próximo lançamento. Então, vocês vão ter uma música que ninguém tem. Não sei se isso vale alguma coisa, mas para mim vale. Enfim, e é isso. Já não enxergo mais as cores do mundo. Muito obrigado, gente.